Base building, ok, olha o tier 1 agora, já vieste, já viste? Não, ainda não, não tive o tier 1. Ei, caralho! Estás a fazer a cena de pesquisas? Já. Yeah. Vou já fazer as cenas para o próximo Logistics Mark 2. Não, acho que assim, a minha estratégia não é... A melhor é a estratégia que eu estava a começar com a Hard Light. É modo solar. Isto aqui... Não está a dar nada. Mas está dentro do círculo, por isso.
1, 2, 3, já. Já perdi merdas. Foda-se. Ei, putz, já perdi merdas. Espero que não tenha sido este guia de 1520. Espero que tenha entrado aqui também.